Olá amigos, bem-vindos novamente a mais uma palestra da nutrição e esta vai a ser a nossa última apresentação de, uh, de nut dos nutrientes que nós precisamos e uh, já sabemos que a gente sempre está perguntando o que posso comer e a uh, Vamos a falar agora de outro ingrediente que anda é ter nossos uh, alimentos e vamos a falando falar da enzima. A enzima é muito importante que nós entendemos o que as, faz, eh, as enzimas fazem, porque só assim podemos entender a diferença que existe entre um alimento vivo e um alimento morto. Isto é importante saber, porque ah, se estamos comendo alimentos vivos, é para pessoas que querem ser vivas ou seguir vivas. E se nós estamos comendo alimentos mortos, então é para gente que querem morrer, porque isso é o que está sucedendo. Assim que vamos a ver que as enzimas fazem. As enzimas são como as operárias do corpo. Elas ligam e separam substâncias que precisamos para viver. E aqui temos uma gráfica onde podemos entender mais ou menos como eles trabalham. Eles trabalham como chave. E cadeados. Cada chave só abre um cadeado ou uma porta. Todo o que acontece, acontece no corpo precisa de uma enzima específica. E temos muitas diferentes ações que sucedem dentro do nosso corpo. Aqui temos uma gráfica que nos está ensinando como as enzimas podem juntar ou separar, eh, cortar as substâncias dentro do nosso corpo e ah, o seu corpo fabrica as enzimas que você necessita para sobreviver. Mas dá muito trabalho produzi-las e toma muito tempo fabricar uma enzima específica para cada uma das quatro mil ou mais reações químicas que, que precisam de enzimas para acontecer. Assim que eh, temos 4 mil ou possivelmente mais reações químicas dentro do nosso corpo. E para cada reação precisamos de uma enzima específica que pode eh, acelerar o processo eh, de esta, eh, eh, o, o, o processo que se necessita nestas reações químicas. Agora, para fabricar tantas enzimas, como nós precisamos, ao mesmo tempo, muitas outras coisas importantes deixam de ser fabricadas pelo seu corpo. E isso causa muitas muitos desgastes desnecessários no corpo e doenças. Assim que se o nosso corpo tem que produzir todas as enzimas que nós precisamos, então se requer uma tremenda quantidade de força e tempo para fazer isso. E então em este tempo, o corpo não pode fazer outras coisas que deixam de ser feitas e podem, e isso pode ocasionar doenças e também nos, nos pode envelhecer. Agora, por essas razões, é vital receber o máximo de enzimas já prontas de fora do seu corpo para que sejam usadas imediatamente. Economizando muito trabalho ao seu corpo. Então, se nós recebemos já eh, enzimas de fora do corpo, então o corpo tem muito menos trabalho. E então pode eh, ocupar-se de fazer outras coisas que ele não pode fazer quando está produzindo todas as enzimas assim que é importantíssimo que nós estamos recebendo eh, estejamos recebendo eh, enzimas fora de nosso corpo deixando o seu corpo sem tempo e energia eh, de sobra para fazer as coisas que antes não tinha tempo e nem energia para fazer agora as enzimas só estão vivas em alimentos vegetais cruz. Por isso, qualquer alimento vegetal cocido ou assado é um alimento morto. Aqui está dizendo que as enzimas as encontramos em os alimentos vegetais cruz. Estão nos vegetais, estão também nas frutas. Mas tem que estar todo cru, porque se aquecemos as enzimas, então sucede o mesmo com a, que com as vitaminas, que ser, serão destruídas. E uh, se não estamos comendo muito alimento cozido, ou cocinado, eh, então eh, os alimentos estão praticamente mortos, porque já não tem nem enzimas. Nem vitaminas. E então o nosso corpo tem muito trabalho para eh, produzir as enzimas necessárias. Assim, que eh, não deveríamos comer demasiado ou de, é, demasiado de uh, alimentos cocinados ou cocidos. Eu prefiro não comer mais que um 25% de alimentos cocidos e um 75% de alimentos crus, se nós fazemos isso, então o corpo fica em muito muita boa condição e vai estar muito saudável também. Qual, qual destes alimentos você deveria dar a uma pessoa muito amada, mas muito doente e muito fraca? qual lhes dará energia abundante e permitirá ao corpo dela descansar e se concentrar em combater o mal que a está consumindo. Bom, aqui temos dois grupos de alimentos. Aqui à esquerda temos o alimento vivo e à direita, embaixo, temos o alimento cozido. Eu acho que já nos entendemos por que precisamos dos alimentos crus, Porque se uma pessoa está doente, e se o corpo está lutando em contra de uma doença, e uh, quando o corpo luta contra uma, uma doença, isto é para corrigir o mal que se... Está produzindo dentro do corpo por quebrar as leis de saúde, porque este é o resultado de uma doença. Agora o o corpo está lutando em contra do este mal deste problema que hemos criado dentro do corpo. E se então eh, da, suplimos ao corpo os alimentos vivos que já têm vitaminas e que têm muitas enzimas, então uma uma grande ajuda para o nosso corpo para poder recuperar. E por isso, quando uma pessoa está doente, quando tem alguma doença eh, crônica, então nós sempre vamos a pôr esta pessoa em suco cru. Isso se, se tem suficiente reserva de gordura no corpo. Porque quando estamos em uma dieta completamente cru, então vamos a perder muito peso porque a dieta vai desintoxicando ao corpo e quando desintoxicamos o corpo, lembra-te que a gordura que tem o corpo sempre é para armazenar os ácidos tóxicos. Agora sim a gordura fica limpa de ácidos e tóxicos, então o corpo começa a queimar esta gordura porque diz já não não tenho mais necessidade desta gordura e começa a queimar. Assim que se temos suficiente energia, se temos uma pessoa que está já muito magrinha e que não tem nada de reservas, então vai ser um pouco difícil de pôr a esta pessoa só em cru, mas também se pode, só que temos que usar então, como por exemplo, graus germinados e que tem mais energia e, e coisas assim que tem um pouco mais de carboidratos, mais de energia e também um pouco mais de gordura. Mas em geral, vamos a suplir uma pessoa doente os vegetais crus e também. A vez em quando, se não está muito doente, também podemos usar a fruta. Mas se está muito doente, é melhor não usar nada de fruta. A fruta também tem enzimas, mas o problema da fruta é que tem muito açúcar e uh, isso sempre é prejudicial para o nosso corpo. Bem, já sabemos que fazer então com uma Pessoa doente. Agora, se eu estou comendo comida cozida, que está morta, então isto igual que um corpo então, então o corpo meu tem que fazer um trabalho como este eh, jovem aqui à esquerda da gráfica, que ele está trabalhando subindo, e estou muito duro para o corpo. Se o corpo está recebendo boa quantidade de enzimas, então o trabalho para ele é como aqui à direita, onde a pessoa está trabalhando eh, descendo, que é muito mais fácil. Eh, Lembra-te desta gráfica aqui, para tu saber o que teu corpo tem que fazer quando estás comendo muita comida cozida é melhor que nós usamos mais quantidade de comida cru. Mas só cru tampouco é necessário. Podemos usar um 25% cocido. Agora, as enzimas são nutrientes reguladores, catal catalisadores envolvidos em mais de 4 mil reações bioquímicas, Acelerando-as milhões de vezes, economizando muita energia. Convertem carboidratos complexos em carboidratos simples, como por exemplo a amilase, que faz isso, convertir carboidratos complexos em carboidratos eh, simples. E também proteínas são convertidas em aminoácidos pela protase. Agora, eh, as enzimas são responsáveis pel, pela eh, quebra e absorção, absorção de gorduras. E esta enzima se chama lipase. Se nós estamos comendo. Produtos ou, ou brotes, ou germinados. Então, os germinados estão já produzindo, eles mesmos estão produzindo amilase, lipase e a uh, e, uh, protase para eh, cortar os nutrientes que estão dentro de um grau para que eh, isso seja disponível para a nova planta que está nascendo e então se nós estamos comendo eh, brotes ou germinados que é a mesma coisa então eles eu, eu chamo a eles alimentos predigeridos porque eles já vêm com uma boa quantidade das enzimas que o corpo precisa para a digestão assim que é muito fácil para nós eh, digerir este tipo de alimento, e também todos os alimentos crus contêm eh, enzimas. Assim que é um trabalho muito mais fácil para o corpo digerir eh, alimentos crus que digerir alimentos cozidos. Eh, estão presentes em todas as células e, e suas membranas. Isso também é um ponto muito importante. Nós temos, eh, de dentro de todas as nossas células, sempre temos como uma fábrica de assemblagem, como, igual como é uma, uma fábrica de, de carros, por exemplo, onde você tem uma, uma linha longa, onde se começa com um, a primeira peça do, do carro e depois... Sigue e se vai juntando mais e mais e mais peças e ao final termina já o carro eh, completo, já mm, pronto para sair da fábrica. E uh, os trabalhadores que estão trabalhando nesta linha de produção, estes mesmos trabalhadores na célula são as enzimas. Eles estão juntando coisas e eles estão transportando coisas também aos lugares onde se precisa hoje, os diferentes nutrientes e substâncias para a construção de novas células de outros materiais. E então, se nós não temos suficiente capacidade para produzir este tipo de enzimas, porque estamos produzindo muitas enzimas de digestão. Então as células não vão funcionar muito bem. E também a célula tem uma membrana que é como uma casca que está ao redor de uma laranja. Agora esta membrana é dupla, tem duas paredes e no centro das duas paredes está cheia de água. E dentro desta água também temos enzimas que se está movendo a todas partes dentro da membrana. Agora estas enzimas são como porteiros. Eles permitem a entrada de certas substâncias. Se a célula precisa água, permite a entrada de a, água da água. E uh, se precisa oxigênio ou se precisa nutrientes, então as enzimas permitem a entrada destes Destas substâncias, mas também a saída das estans, de, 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 de outras substâncias da célula também é controlada par, pelas mesmas enzimas. Então, as, uh, as enzimas permitem a saída, saída a cinzas e a tóxicos. Se outras substâncias querem sair, então eles não permitem. E também se vem para entrar uma bactéria ou um vírus, vem para entrar a célula, então as uh, eh, enzimas não permitem a entrada de, uma, de um micróbio à célula, tem protegido. Agora imagina se tu estás comendo todo cozido e o teu corpo está todo o tempo produzindo enzimas de digestão porque não estás comendo nada de enzimas, então o corpo não tem suficiente capacidade para produzir as enzimas que fazem outros trabalhos, como proteger a célula. Assim que tu podes ver claramente e facilmente que comer eh, alimentos crus te aumenta eh, a resistência de, do teu corpo. O, o, o teu sistema imunológico está trabalhando muito melhor quando tu estás comendo eh, alimentos crus. E o contrário quando estamos comendo alimentos cozidos. É, movem cargas ao, re, a, ao redor das células. Bom, já eu expliquei este processo dentro da célula. E agora vamos a ver quais são as fontes, as fontes das eh, enzimas. E aqui temos também, em primeiro lugar, deveríamos ter os germinados, que aqui estamos no terceiro lugar. Mas os germinados são os que mais enzimas têm, Por porque eles têm a membrana. Que está entre o, o, a planta nova, entre o germe, e a bodega, que é a parte onde está amarcinado a proteína, as, os minerais, o, o almidão e tudo isso. E entre as duas partes temos uma membrana, e esta membrana funciona como o nosso estômago. E quando a planta começa a crescer, então, esta membrana está produzindo enzimas para cortar as substâncias que estão embodigadas, os nutrientes que estão embodigados na outra parte da semente. E então, se comemos estas, estes brotes ou germinados, então tem muitas enzimas. Também as verduras e as frutas são uma boa fonte de enzimas. O corpo produz enzimas a um alto custo de energia e o calor destrói as enzimas, igual como está destruindo as, uh, as vitaminas. Assim que o, cal o calor não é compatível com as enzimas e, as, uh, e também as uh, vitaminas. O importante é que o corpo, o corpo produz enzimas a um alto custo de energia. E isso podemos entender aqui neste exemplo. Se nós, por exemplo, estamos comendo três reflexões cozidas, então o nosso corpo precisa a mesma energia para digerir estas três reflexões que você precisa para oito horas de trabalho forçado. E trabalho forçado seria como misturar concreto, isto é um trabalho físico muito forçado. E a mesma energia que tu precisas para misturar concreto por oito horas, a mesma energia precisamos para digerir três refeições cozidas e isso não faz nenhuma diferença se é um menino ou uma criança ou se é uma pessoa velha ou se é uma pessoa jovem ou de idade média todo o mundo precisamos a mesma quantidade de energia para digerir e a parte mai, eh, maior de energia que se precisa para este trabalho da digestão e eh, vai para a produção de enzimas. Então, se nós estamos comendo eh, comidas cru, então vai ser muito menor a quantidade de energia que nós precisamos. E por isso, quando nós estamos comendo cru sentimos mais energia. Quando estamos comendo cozido, nós sentamos como muito cansados. As pessoas comem uma boa comida e depois não querem nem mover-se, só querem chegar à cama e a dormir. Mas se você come uma boa salada e uh, com todo cru e uh, também pode ser na tarde uma salada de, de frutas ou várias frutas. Você nunca vai sentir o cansancio, sempre se vai sentir com energia. Bem, até aqui com as uh, enzimas. E agora vamos com outro nutriente. Aqui estamos com o sétimo nutriente na nossa nas nossas apresentações e este sétimo nutriente vai ser a fibra, agora muitas pessoas não consideram a fibra um nutriente porque nós não podemos digerir a fibra e absorver a fibra, a fibra é um nutriente especial, a fibra tem uma função como se chama de limpeza dentro do nosso aparato digestivo. Nós precisamos fibra porque isto é como uma vassoura que vai limpando o nosso intestino por dentro. Agora, nós precisamos 36 gramas de fibra por dia. E se nós recebemos esta quantidade de fibra por dia, então o conteúdo, os alimentos que nós comemos, o conteúdo do aparato digestivo vai sair em 24 horas. Assim, que o processo de, do passo pelo, pelo aparato digestivo será mais ou menos 24 horas. O que eu estou comendo agora de manhã. Então isso vai sair do meu corpo amanhã de manhã. Assim que 24 horas e os alimentos têm que sair do aparato digestivo. O problema que nós temos e como eu estou novo aqui no Brasil, eu não conheço a, a vocês os brasileiros não sei como ainda como vocês vivem só tenho dois meses de estar aqui no país e todo o tempo estive dando palestras e agora estamos gravando aqui para os DVDs então tenho que usar os exemplos dos Estados Unidos porque isso é o que conheço agora nos Estados Unidos a dieta americana Contém aproximadamente 14 gramas de fibra. E com tão pouca fibra, vamos a ter problemas de digestão. E por que tem tão pouca fibra? Porque as pessoas lá estão comendo muitos produtos de animal e possivelmente aqui é a mesma situação. Porque não veio que o brasileiro é uma pessoa muito pobre. Eu acredito que vocês aqui estão, estão, também suficiente força econômica para estar comendo carne e, e churrasco, que aqui eu vou falar disso todo o tempo, e, e produtos de, de lácteos como queijo e leite e, e todas essas coisas. Então, esses produtos de animal têm cero. Não tem pouca, é que tem zero quantidade de fibra, não tem nada, absolutamente nada. Nenhum produto de animal tem fibra. E depois também a gente lá come muito produto, é, alimentos refinados, eu estou vendo isso aqui também. Vocês lá nas lojas têm este pão. Pão branco que não tem nada de fibra, se está retirando toda a fibra. Depois, também estou vendo aqui o, o arroz branco, o arroz branco não tem fibra tampouco, está removida porque nós queremos gastar pouco tempo para cozinhar o arroz e, e também uh, uh, estamos acostumados a comer este, estas, uh, estes alimentos brancos. Então, não tem nada de fibra. Assim que, se nós estamos em uma dieta como a americana, com 14 gramas de, uh, de fibra eh, dentro da no nossa dieta, então os alimentos não podem passar pe pelos intestinos. Porque os intestinos fazem um movimento assim como uma, como uma, como chama, como uma cobra. A cobra, quando se move assim, assim se move os intestinos. E com este eh, movimento que se, se chama a peristalsis, com este movimento está movendo o conteúdo, o, o conteúdo até a saída. Mas se não temos nada de fibra, então os intestinos eh, estão rebalando acima do conteúdo, não podem mover. O conteúdo então é, fica lá dentro a comida, fica dentro do nosso aparato digestivo é, mínimo por 72 horas, como está dizendo aqui, mas também é, pode ser mais tempo. Eu tenho pessoas que vão uma vez pela semana a, a vaziar, então tem é, os alimentos sete dias lá no, no, no intestino. É, um, é terrível isso porque se nós temos uma situação assim, então já não estamos falando de uma de uma digestão, agora estamos falando de uma pudrição, e isto produz uma tremenda quantidade de tóxicos. Então as pessoas que estão a, que estão com com uma digestão assim é, tão atris, atrasada, então eles vão a, a sofrer é, muita eh, da, da, da quantidade de toxinas que se está produzindo e também vão sofrer constipação e a constipação é muito comum hoje em dia muitas pessoas sofrem de constipação e uh, como pode saber se você está sofrendo de constipação ou não muito fácil se você está comendo três refeições ao dia tem que ir ao banho eh, ao banheiro mínimo três vezes ao dia. Se você está comendo dois refeições ao dia, tem que ir duas vezes. E melhor ainda, se tem que ir três vezes ao dia para vaz vaziar Assim que é importante que nós eh, eh, asseguramos de ter suficiente fibra na nossa Alimentação. E isso só podemos fazer quando usamos os produtos naturais que Deus está produzindo. Porque os produtos naturais, como por exemplo, uma cebola, ou um tomate, ou um pepino, ou pode ser um grau de arroz, um grau de trigo, todas essas coisas, irmãos, cada coisa destas, eu, eu as chamo. Uma oferta de Deus. Quando Deus faz estes alimentos, Ele sabe exatamente o que você precisa e Ele põe tudo isto lá dentro. Mas nós somos muito sábios, somos mais sábios que Deus. E ah, Deus faz o arroz e o trigo com, com fibra, mas nós não gostamos da fibra, então enviamos primeiro o grau ou a, ou a cereal a fábrica onde podem refinar isso destruir muitos nutrientes depois nós, nós vamos a comer isso mas já não é como Deus o fez e o fez e já não tem os nutrientes que nós precisamos e realmente é uma tristeza que nós actuamos assim e uh, para mim isto é uma ofensa para Deus porque Deus está fazendo eh, alimentos muito saudáveis para nós, mas nós levamos tudo isso a uma fábrica para destruí-los e depois eh, os colocamos em, eh, em uma lata ou um frasco ou uma garrafa ou o que seja, ou uma bolsa plástica e depois levamos a casa e começamos a comer estes alimentos que já não têm os nutrientes necessários, e especialmente não têm a fibra. Então ficamos constipados. Vemos aqui esta pessoa, tão simpática, verdade? O que é uma pessoa enfessada? Sabe você o que é uma pessoa enfessada? se vê muito inteligente, é muito simpática esta pessoa, não, não pode ser que uma pessoa, que seja uma pessoa cheia de fezes, e sabe uma coisa, isto aqui não é uma brincadeira, isto é a verdade, porque se tu estás constipado, se tu estás Produzindo esta quantidade de tóxicos dentro do teu corpo, então o carácter teu vai ser afetado. E estas pessoas que não têm suficiente eh, fibra nos alimentos, eles de verdade estão cheias de, cheias de fezes. Porque uma pessoa, quando você, se, quando você vê uma pessoa que toma um estômago assim grande não sempre é gordura, em parte é gordura, mas estas pessoas podem ter até 10 e 15 quilos de fezes eh, vejos no seu colo que não han saído. E todo o mundo, se você nunca fez uma limpeza intestinal, eu te garanto que você tem mínimo de 2 a 3 quilos de fezes velhos dentro do teu, teu, do, do teu colo. E isso te vai estar afetando e te afeta em muitas diferentes formas. Agora, falando da fibra, temos de lembrar que existem dois tipos de fibra temos a fibra solúvel ou insolúvel em água. A fibra insolúvel em água. E esta fibra a encontramos nos vegetais e os cereais cruz. Agora, esta fibra insolúvel em água é muito lenta para digerir. Assim que a salada cru é lenta para digerir, não difícil, mas lenta por seu conteúdo de fibras insolúveis em água. E se nós precisamos cozinhar os cereais, uns um cereais ah, há de ser cozinhado quase cozinhado por duas horas para estar bem digerível para nós. E a ah, cereais, cereais também tem fibra insolúvel em água. Depois temos as fibras solúveis em água, e as fibras solúveis em água as encontramos nas frutas e também em alguns vegetais. Temos vegetais como por exemplo o tomate, o pepino, o abacate, estes três são típicos. Algumas pessoas falam do tomate e do abacate, falam que são frutas. É, não são realmente frutas, porque a fruta normalmente tem mais doce, é um pouco diferente. Eu chamo estes alimentos, eu chamo isso vegetais frutas. Então, este grupo da fibra insolúvel é, em água temos as frutas e temos os vegetais frutas e estes são rapidamente digeridos e é importante que nós eh, aprendemos isso e que lembramos isso porque quando falamos da compatibilidade dos alimentos então vamos a voltar a este ponto aqui das diferentes eh, dos diferentes tipos de de fibra, fibra insolúvel em água e fibra insolúvel em água. E aqui, de último, nenhum alimento de origem animal contém fibra. Precisamos lembrar isso, que nenhum produto de animal contém fibra. E algumas pessoas são muito inteligentes, e disse, não, ah, não, eu vou seguir comendo para este animal, mas eu vou usar, vou usar uma fibra, um concentrado de fibra. Irmãos, isso não trabalha tampouco, porque nós precisamos os alimentos como Deus os faz. Nós não podemos desarmar ou cortar os alimentos nos diferentes é, é, coisas e, e, e então refinar e, e perder nutrientes e comer isso e depois de ser bom já isso não tem nada de fibra então vou a usar fibra aqui já aquilo não tem enzimas de vitaminas então vou usar uma pastilha uma uma é, tableta de, de de vitaminas e outro diz oh, o meu alimento não tem muitos minerais porque os perdeu no processo de, de industrialização, então eu vou usar minerais, concentrar os minerais. Amigos, esta prática não te leva a uma boa saúde. Nós precisamos um equilíbrio entre todos os nutrientes e este equilíbrio somente podemos produzir dentro do nosso corpo quando nós usamos os nutrientes os, os alimentos que Deus mesmo está produzindo. Assim que leva à tua casa os alimentos que são produzidos é uma fazenda e não é uma fábrica. Bem, e agora vamos com o oitavo nutriente e esto é o fim da nossa apresentações de, uh, eh, dos dois nutrientes de nutrição e o oito seria água. Agora a água não vamos a tratar aqui nesta esta série agora porque a água é um tema muito mais complexo e uh, vamos a ter uma palestra somente de água e uh, espero que você não vai perder esta palestra, porque a água é um dos nutrientes mais importantes que nós temos no nosso corpo. Assim que eu espero que vocês aproveitaram e que aprenderam muito eh, em estas palestras de, uh, de dos nutrientes que nós precisamos e que você agora pode fazer eh, ou escolher corretamente os alimentos que quer comer para que tu possa estar de uma máxima uma óptima saúde e que tu possa chegar a ser um exemplo de saúde e que tu podes eh, mostrar ao mundo o poder que está dentro dos alimentos que Deus está produzindo. Que Deus te abençoe e nos vemos a próxima vez.